aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. E já estão disponíveis os jogos da Plus deste mês de abril. Bora conferir? Bora! O primeiro da nossa lista é Wood of Last Legends. Em um mundo medieval violento, vence a gangues rivais em assaltos PvE e PvP multiplayer. Seja movimentando-se com furtividade para roubar tesouros, seja através de combate brutal e chamativo. Apenas os melhores escapam com as riquezas conquistadas, beleza? Esse é um jogo de ação, furtividade e aventura. Vou deixar o link na descrição. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Bob Esponja Calça Quadrada. É um jogo de ação e aventura para a família. Jogue com Bob Esponja, Patrick e Sandy e use o conjunto de habilidades únicos de cada um. Detenha o plano diabólico do Plankton de dominar a fenda do biquíni com seu exército de robôs malucos. Beleza, pessoal? Lembrando que eu vou deixar todos os links na descrição. Bora pro próximo. O próximo da nossa lista é o Slay the Spire. É um jogo de estratégia. Unimos os elementos de jogos de cartas e roguelike para criar o melhor jogo solo de baralho que pudemos. Monte o seu baralho único, encontre criaturas bizarras e descubra relíquias com um imenso poder. E prove-se ser o Slay Spire. Você pode resgatar esses jogos até o dia 3 de maio. Ok, pessoal? Todos os links vão estar na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation. De todo o povo brasileiro. PlayStation.